Para entender as perspectivas dos fundos imobiliários no Brasil, nada melhor do que ouvir um especialista. Para isso, eu converso agora com Sérgio Beleza Filho. Sérgio, a gente está num cenário que tem se mostrado crescentemente positivo para os fundos imobiliários. O que você enxerga pela frente? Essa curva ascendente permanece? O que há de principais oportunidades e desafios? É, uma coisa que a gente percebe, obviamente, eu sempre repito que o juro alto é o maior predador do investimento imobiliário. Então, esse cenário que nós estamos vivendo hoje, de juros baixos e com tendência de baixar ainda mais, é muito favorável para a gente. Nós estamos vendo um crescimento do número de cotistas hoje no mercado. Eu me arrisco, eu adoro esses desafios, a dizer que nós vamos ultrapassar um dia o número de investidores em ações no Brasil. Porque é muito fácil de entender fundo imobiliário, é muito sólida a estrutura de um fundo brasileiro. Isso traz muitas vantagens para quem investe e quer ter o seu patrimônio garantido. E os nossos fundos, na minha opinião, têm uma grande vantagem, que eles não podem ser alavancados, eles só podem investir recursos que eles têm. E esse tipo de situação deixa os nossos fundos mais seguros. Então eu acredito que nós temos um cenário de crescimento muito importante, aliado a um ponto que muitas vezes o pessoal não lembra, que é o seguinte: desde o ano passado, em maio do ano passado, o Banco Central criou uma resolução chamada Resolução 4661, onde ele estipula quais são as formas como os fundos de pensão devem distribuir os seus investimentos. E no que nos interessa na área imobiliária, os fundos de pensão podiam investir até então até 8% do seu patrimônio em imóveis. A partir daquela instrução do ano passado, eles passam a poder investir até 20%, é uma vez e meia a mais. E com uma diferença: a partir daquele momento, eles não podem mais fazer nenhum investimento imobiliário que não seja através do mercado financeiro, através do mercado de capitais. E o fundo imobiliário, sem dúvida nenhuma, é o instrumento mais evidente para esse tipo de coisa. Então, nós temos uma perspectiva de trazer para o nosso mercado investidores de um porte muito maior, que não acredito que vão começar a comprar cota no pregão hoje, que o mercado é grande para a pessoa física, mas não é grande para eles. Mas eles vão começar a participar de lançamentos de grandes fundos, de block trades, de aumento de capital. E eu acho que isso vai trazer um novo tamanho para o nosso mercado. Você vê esse movimento da adesão dos fundos de pensão, de entidades institucionais, acontecendo em que horizonte, em que prazo? Eu acho difícil dar prazo, porque isso já está em vigor há um ano e pouco e até agora não aconteceu. Essa é a realidade. Porque, de uma certa forma, eles estão bastante contrariados com essa medida, porque eles investiram através de um fundo de investimento, faz com que eles não possam ter mais do que 25% das cotas de um fundo. E isso tudo, obviamente, cria uma limitação para eles. Mas eu acho que é uma questão de tempo, eles entenderem que é muito mais salutar para a indústria de fundos de pensão estar dentro desse instrumento, que é um instrumento regulado, fiscalizado, do que passar por problemas que nós já assistimos ao longo da história. Uma das questões que até foram discutidas agora, hoje de manhã, foi o risco de tributação, né, dos rendimentos. Isso é algo que pode, de fato, acontecer ou é longínquo? Dentro da reforma tributária, podem estar pensando nisso. Mas eu vou dizer uma coisa para vocês, seria um tiro no pé, porque a indústria ainda não é grande o suficiente para poder merecer esse tipo de punição, na minha opinião. Tem que ser incentivado, é um setor fundamental para a economia do país. Se por acaso vier isso, que vai haver uma acomodação do preço, ou seja, o preço que está sendo negociado os ativos hoje vão mudar de patamar, um pouco mais para baixo, e o mercado vai continuar do mesmo jeito, porque nós já vivemos muitos anos com a tributação. Então, se amanhã vier alguma novidade, o mercado vai acomodar e vai seguir em frente, não tem problema nenhum. Nós temos hoje no Brasil um predomínio de fundos imobiliários de renda e de CRI. A questão dos fundos voltados ao desenvolvimento, na sua opinião, vai chegar em algum momento? Isso é muito importante. Eu acho que a gente tem chance, justamente com a entrada dos investidores institucionais, tipo fundo de pensão, ou até investidores estrangeiros, grandes empresas de investimento imobiliário, a gente tem condição de poder fazer isso, porque isso está faltando para o mercado. Existem grandes projetos que poderiam estar sendo hoje objeto desses fundos, de investidores que não estão interessados em ganhar 0,5% ou 0,6% ao mês, querem ganhar 25%, 30% ao ano. E isso só é possível se você participar de fundos de desenvolvimento. Gente que tem condição de assumir riscos desse tipo. Não acho que seja para o investidor típico que o fundo imobiliário tem hoje, que é um investidor de investimento médio-baixo e que quer renda imediata.
Isso vai ser para o investidor qualificado, investidor profissional e investidor institucional. Eu acho que tem muito espaço. Temos um horizonte promissor, então. Ah, eu não tenho nenhuma dúvida. Eu acho que o horizonte... Nós estamos, vamos dizer, encerrando esse primeiro ciclo de 25 anos do fundo imobiliário já muito animados. Como é que está sendo a experiência de participar do Fórum de Amigos? Ah, é sempre bom. O evento que vocês fazem é muito bem feito, desde a recepção até os conteúdos, os convidados. Tomara que vocês façam mais vezes por ano. Muito obrigada.